E cara, que tem. Rockstar Games Presents. Acabou. As conquistitas. As conquistitas. Atingiu o nível máximo de habilidades com todas as armas. Isso aqui é complicadinho, hein? Olha, tranquilo. Afogar? Tranquilo. Faça uma coreografia perfeita. Complete dois instantes de justiceiro, dois instantes para médico, bombeiro. Tranquilo. Pegue 50 passageiros como taxista. Tranquilo. Ganhe pelo menos 1.000 em um só giro de roda fortuna. Que sorte. Complete Kabum, complete Sabre Verde. Saem pelo menos um encontro com cada namorada em potencial. Vença uma corrida de casa após o Inside Track. Deve ser do cassino, né? Essa escrevinha. Mate furtivamente todos os inimigos na missão As Rimas de Mad Dog. Pode ser que dê trabalho isso aqui. Respeito, tranquilo, vem natural. Alcance 6 estrelas de procurada, tranquilo, tem como fazer. Máximo de sex appeal, tranquilo. Domine todas as propriedades de território de guerra de gangues e tem 1 milhão. É fácil, mas não é rápido. Sempre lendo o jogo, complicado, coletável. Inicie um jogo novo após concluir 100% do jogo em um arquivo de jogo salve. Tem essas secretas aqui que eu não sei o que é. Deixa eu ver o que é essas secretas aqui. O que é essa secreta, cara? Tica, tica, tica.
Uma dessas secretas é ficar 24 horas do jogo sem quebrar a lei, né? Sem infringir a lei, sem ser procurado, sem matar ou sem bater em ninguém. É, isso é daqueles, daqueles. Outra secreta é sneak antes de underground base without setting off the alarm above ground on black project. É não trocar o alarme, né? Durante a fase black project. Olha a outra secreta. Find Mike Toreno without any off reference location like Mike Moreno. E o problema é que tem umas missões aqui, cara. Tem umas missões aqui. E se você não fazer o bagulho. Tem, tipo assim, tem as missões, né? Tem as conquistas de missões. Se você passar a missão, você não tem como voltar. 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 É fora. É fora. É fora. É. Eu tenho que marcar aqui quais que são as perdíveis, né? Quais que são as perdíveis. Diego Palma, mama, mama. Diego Palma, mama, mama. Diego Palma, mama, mama. Fica salve negate. Tranquilis. Tica tica. Tem um monte de conquista perdível aqui, cara. Tem um monte de conquista perdível. Já teve duas. Rodolfo, tava vendo agora aqui, só que dá pra fazer o seguinte. Se você anotar bem as missões, você faz um save extra antes de começar a missão, sabe? Antes de você começar a missão, você faz um save extra. Você joga daí o seu save automático, você joga, faz tudo. Depois pra frente você usa saves alternativos, porque você pode salvar vários saves, né? Agora que eu vi. Agora que eu percebi.
Tava vendo, tava lendo, lendo o TA lá. Por exemplo, aqui, ó. Jogo, ó. Você tem o. Você tem. Ô, Britinho. Deixa eu ver aqui o Britinho. Cadê o meu headset? Esses compartilhamentos, você salva, né? Faz. São quantos slots? 3, 6, 7, 8, 9. 9 slots. São 9 slots. 9 slots, você faz saves F. Entendeu? Nove slots. Salve, Bretinha. Tranquilo? Só filezeira. De boa na lagoa? Só curtindo um San Andreas. Eu tô começando a jogar agora. Nem comecei o jogo ainda. Tô vendo as conquistas que tem que fazer aqui. Tô vendo qual. Ainda não foi no... Oh, shit. Here we go again. Ah, shit. Here we go again. Tem uma conquista com esse nome que eu tava vendo. Que você tem que fazer 100% do jogo e iniciar um novo jogo ainda. É. Eu tentei fazer esse do 100% uma vez, faltou só as conchinhas. As conchinhas chata. Faltaram duas conchinhas. Chata pra cacete. Uma era no fundo do mar, a outra eu não. Bem no fundo do mar, né? Eu quero dizer. A outra eu não lembro direito como é que é. Chato. Eu lembro dessa bem no fundo do mar porque eu fiquei horas e horas mergulhando, tentando achar e não achei. Ah, é complicado. Naquela época o PlayStation não tinha internet. É de pessoas que a internet é mais fácil. Mas o Rodolfo, então esse aqui, ó. Você usa esse compartilhamento aqui, Rodolfo. Você está teu automático, ele vai salvar sozinho. Mas aí você faz os saves essa antes das missões perdíveis, depois. Cablau! Vai de boa. Bora iniciar aqui, vamos ver. Como é que tá o joguinho? O pessoal fala, tá falando mal da chuva no joguinho. After 5 years on the East Coast. It's time to go home. Welcome to Los Santos. Carl is sweet. Mas isso é legenda. Vocês não estão vendo porque o overlay da live tá na frente, mas pelo menos estão vendo. Opções aqui. Tá um pouco mais de brilho. Dá pra deixar mais claro, tá muito escuro o jogo. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. Pô, podia ter feito um trabalho melhor, né? Pô, esses Sans aí também, enfim, esses personagens. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard. Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bad. Hey man, my bag. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my mom's. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer. Tô assistindo a live da Bia, cheio de comida, sacanagem. Até eu vou lá ver. A fine man, I might add. Eu vou lá ver. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you. Olha só, ela tá trabalhando lá, ela tá no negocinho de trabalho lá dela.
Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang. This is Car 58. Quem vê parece trabalho, né, Rodolfo? Quem vê pensa que ela trabalha. We'll be right over. Oh shit. Here we go again. Hey, shit, here we go. Worst place in the world. Rolling Heights baller country. Now I ain't represented Grove Street for 5 years, but the ballers won't give a shit. Olha lá. Fazendo um bolinho de morango. Um bolito de morango. Tá com áudio, será? Eu quero um cappuccino e um expresso. Você pode tirar sempre no cachimbo de dois. Um pra cada xícara. Deixa eu ver se dá justo. E a crema do leite é aquilo. Leite tem que estar gelado. Ai, bora no meu negócio. Sempre, até não. O leite só. Sim. O leite não pode estar quente. O leite tem que estar. Não precisa contar pra ela. Pode desenhar pinta, mas não vou contar pra ela. Não, não pode ferver. Você vai ter que pegar. Você vai segurar aqui. E aqui. Quando a palma da mão é onde a gente sente a temperatura. Quando a sua mão, palma da mão, não conseguir mais segurar, tá na hora de você desligar. Você tirou, até desliga. Esqueci de baixar o tá microfone. Dá três batidinhas pra espuma descer. Eu já corri com o Charles. Não, ele, joga ele é o leite, pior que o pega a colher, o Victor tira a espuma, e joga o em Rokai. Cima e pronto. Isso aí, quando o William começar a vir pra cozinha e eu voltar lá pra frente, eu vou começar a fazer com você. Não, vai ficar, pô. Igual que tava com meu filho, não, quando foi embora. Falei com ele pra mim, trabalhar que seria ótimo, porque eu não tenho. As meninas, não, Britinho, deixa quieto, deixa eu ganhar. Eu não tenho nada que me prenda, então seria. Quero ver o caos, quero ver o sangue. O problema é que eu não sei de nada. Ô, o Patrick mandou uma pizza. O meu currículo é 100% administrativo, contabilidade. É a primeira vez que eu pego isso aqui. Eu amo pizza. É prática, tá? Tudo é questão de prática. Pô, valeu, são fãs. E outra, presta sempre atenção nas coisas que as pessoas estão fazendo. Bezete foi cortando as moranguinhas, Bezete. Olha que bosta. Se eu tô tirando. Acho que é pouca bosta, é muita bosta, Rodolfo. Muita bosta. Sempre vai ser. Se eu tô tirando uma torrada, ela é daquele jeito. Ela não vai mudar. Mas a Bia tem paciência. Eu tenho paciência porque eu só aprendi porque alguém teve paciência comigo, entendeu? Como é que é difícil, né? A ASMR com comida, exatamente. Não, assim, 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 olha lá. Eu tô falando que é difícil de aprender. Tem um negocinho aqui, deixa eu ver se eu acho. Você não tá trabalhando, não tá igual a Murante lá lambendo o microfone, galinha. Ela começou a chorar aqui, aí ela. Eu não vi. Aí eu falei assim: tem que levar o pedido. Aí eu vi assim, ela chorando, eu pô, deixa eu colher. Relaxa, chora aí, fica maluco. Olha, dois. Não, é. Não, tava demorando. Aí eu fui lá levar e começou a pedir um monte de coisa toda hora. Não. O alemãozinho tá lá, né, filho do Raputo? O alemãozinho tá lá no chat lá. Muito saco. Você fala assim, só um minutinho e você me chama. O alemãozinho tá lá. Bota ele no lugar dele rapidinho. Rapaz, que não vai estar comida, já falou comida, o alemãozinho tá lá. Igual o cliente. Tá demorando muito. Falei, não é que tá demorando muito, é que tem muito pedido. É verdade. Sério? Não é uma live, mas ele matou três copões de açaí, mas tudo uma que foi. Teve uma vez que eles ficaram aqui, eu paguei a conta deles pra eu poder ir embora pra casa. Sério? Aí no outro dia ele veio e quanto que eu te devo? Eu paguei pra ir embora. Onde de velho perdendo, né? Não, mesmo. Imagina derrubar o bolo agora, né? Imagina que cai o bolo. Né? Enfeita todo o bolo e vai cair. Milho com coco, chocolate belga, que eu acabei de pôr aí. Essas notas aí eu não vou bater hoje não, tá? Não, você já viu? Vi.
Joga tá toda hora, toda hora. Advogadas, advogadas, advogadas. Advogada. Tá na trova agora, Breta, também? Comando. Não, tá. Eu não tô acompanhando muito o Twitter, gente. Tô por fora, depois de seguir lá. Aqui vende bebida alcoólica. Poli. Aqui poli. Não vendia bebida alcoólica. Mas todo mundo perguntava e eu dei uma ideia. A gente só vende cerveja Teresópolis, ela é R$22. Tem o café, que aqui não tinha. É o café com licor 43. Ela meteu um moranguinho pra dentro. Ela cortou o morango e meteu o morango pra dentro. É o boa. Café com licor 43. Ah, na trova, o Recém, cara, ele tá zoado, Recém, cara. Eu não sei o que tá acontecendo. Ele tá quando erro, ele desconecta, cara. Tá o foda. Tá poeta. O Aperol, a gente abre tá uma... Aqui tem a mini Chandon, a Chandon Baby. É, até o rótulo que tem assim, Chandon, tem um rótulozinho assim, você bota champanhe na taça maior. Uma dose de Aperol. A SMR do Diego. Não, eu estou assistindo a Biazete trabalhando. Ah, eu tô assistindo a Biazete. A Biazete tá ao vivo. Botei a imagem dela na live, que eu tô reagindo a Biazete trabalhando. Salve, Fernandinha. React do Diego, exatamente. Tem vinho tinto. Vinho do Porto. A Chandon. E tem o Choconhaque. Falar de advogado. Advogado. Ó. Oh. Advogada do Bretinhas, advogada do Bretinhas. Vim em busca do cobra, achei o ouro. Exatamente, exatamente, Fernando. Exatamente, Fernandito. Vá menos. Não, tem que tirar isso tudo daí, senão não cabe. Vai lá no chat dela e pergunta se pode desenhar pinto no serviço. Canal da Bia. Quando você tiver qualquer dúvida, pode me chamar. Não tem mistério, tá? Tá pegando fogo, bicho! Chama o bombeiro lá! Tá pegando fogo, bicho! Não, mas deu coisa sério mesmo. Tem nem como te agradecer esse negócio que me deu. Não. Porque agora eu já sei. Dá uma meia feita, você já tem que comer. Vocês estão com fome? Não. Vocês trouxeram o almoço? Você pode tirar teu horário de almoço, tá? Uhum. Vou mandar um pouquinho mais essa imagem. É, não fica sendo otário igual eu não, que fico sem almoço, sem comida. É. Lá em casa, vou te falar. Ontem eu trabalhei aqui só com uma gota de café. Vai pegar o exame dali, vai fazer um aborto, o espátula. Tem que comer, A rola vindo ali. Ontem era 10h30 da noite, eu já tava dormindo já. Tomei banho, nem dormi com a toalha na cabeça. Aí igual eu falei com a minha mãe. Mão de gorda, tem mão de gorda. Tem mão de gorda. Não tem aquela saliência por cima do dedo aqui, não, ó, porque é muito gordo. Você pode andar pelo condomínio, tem lugar no gramado pra você sentar. Eu não conheço isso, não. Tem... Você pode ir passear, deitar, fazer o que você quiser. É quantos minutos de horário de almoço? Você tem uma hora de almoço. Ah, é? Você só pode comer aqui. Você pega uma cadeira, esquenta aqui no micro-ondas, senta aqui e come à vontade. Uhum. E você pode sair depois. Ó. Oh. Agora eu vi vantagem. Ah, meu Deus, bate o milkshake pra nós. Precisa fazer chocolate quente? Não. Tem ninguém aqui fora. Bate uma pra nós aí, Bezete. Bate um milkshake. Ovo malpino. Vou te dar uma moral nessa louça aqui, tá? Porque agora não tem mais comida. Ih, tirou a luva. Tirou a luva. Agora a higiene não tem mais agora. Alô, Anvisa. Olha lá, sem luva, ó. Manipulando alimentos sem luva lá. Ó, Anvisa. Ela seca mais rápido.
cara que chegar de longe, assim, chegar, olhar assim na mesa, vai pensar que jogar aquelas camisinhas usadas em cima da mesa. Legal, vou ficar olhando uma mesa agora com uma luva usada. Era só que eu voltava. Volta, Bezete, volta. Foi no banheiro. Tirou a luva, foi no banheiro. Vai demorar um pouquinho até voltar. Porra, meu, olha lá, foi no banheiro. Deixa eu dar uma foto pra ela, vou dar uma foto. Tem luva e foi no banheiro, né? É o temperinho, Helder. É o temperinho extra. Dá aquela coçada no sovaco. Tira e mexe na pasta, além de passar no pão, assim. Passa no pão, cara. Pega maionese e passa no pão. Daí o cara fala assim, maionese de alho, né? Mas era só maionese com a mão, só. Pega lá, maionese, cara. Meio-dia, de domingo, né? Que beleza. Você tá em casa assistindo sua live e falando essas bolsas aqui. É. Cadê, Bezete? Ó, voltou. Ó, vai fazer um sushi pra nós. Vem com o prato do sushi, vai fazer um sushizinho. Cadê o sushizinho? Ou vai botar o pão ali, né? Vai botar um pão lá. Vai fazer um... Vai fazer um charabrauses. Ei. O que é aquele coisinho ali? Aí em cima ali, em cima do potezinho preto ali tem um... Tem uma ferramentinha ali, eu acho que é aquelas ferramentinhas, sabe, que você tira o... Quando você tira o calo do pé, sabe, que você para, fica aquele amarelo no... Ela tirou o calo do pé e botou ali em cima ali pra fazer uma... Sabe que você tem calo, lá que tem, como é que é o joanete, que você esfola, que você vai esfolando. Você vai esfolando e fica amarelinho, igual aquela coisinha ali em cima, né? Overcooked de 4K, você joga esse Overcooked. É Overcooked de otária! Mega otário evoluído da mão. Manda um oi pro chat, Gazeta. Cadê você? Desumilde você. Vamos lembrar. Desumilde você. Não mandou. Desumilde, mano, calma. Desumilde. Cadê ela? Onde você vai aparecer? Ô, Bretinho, tá pegando o som do ventilador forte. Cadê a Bezete? Cadê? Nossa, meu!
Largou o prato, ó, voltou. Então, passou ali. Ah, passou reto. Passou reto. Eu vou ensinar a Biazete. Vou ensinar depois pra ela. Biazete, sabe o que você tem que fazer? Bota no cantinho ali um cartãozinho do... Cartãozinho da, do lugar que ela trabalha, já faz uma propaganda, entendeu? Daquela mão. Boa tarde, cara. Acho que tá sendo bom demais. Sempre dando Big Smoke pedindo caralho de comida e o Raider dizendo que não foi pra faculdade. Você é inteligente pra aquela. Eu comecei agora, não joguei nenhuma missão. Olha como é que tá aqui. Tá ligado? Tô no começo. É que eu tô reagindo a Biazete. A Biazete jogando aqui. Tô reagindo a Biazete. Tô no começo da missão. E a Biazete abriu live e ela tá fazendo um overcook de 4K lá direto do serviço dela. Ela tá reagindo aqui. Ela sumiu. Ela tá. Sumiu aquela otária. Tem alguém mexendo no celular ali embaixo ali, hein? Eu vi ali embaixo, alguém mexendo no celular ali. Eu vi alguém mexendo no celular ali embaixo ali. Tem alguém se olhando, acessando sites proibidos. Ali embaixo ali que eu vi. Aí, sumiu, Bezeto. Depois não quer ser chamado de otária. Ah, voltou. Ah, apareceu uma mão. É, ó, apareceu otária. Tá batendo, Leandro. Vai dar alguma coisa. Nossa, Nantes. O que você vai fazer agora? Nada. Ó, apareceu. Acho que não é ela, era ela ali. Mão muito magra pra ser ela. Será que é ela? Acho que pela tatuagem é. É. Pela tatuagem. Ó. Ou não? Não é. Não sei. Não sei. Ou é? Não é? Não sei. Quem sabe? Sexta no Globo Report. Uma muito magra pra ser ela, não é ela. Chegou um prato agora ali. Uma bandeja com o que tem. Nem sei o que é. Vou ligar para ela. Manda um oi pro Sati. Será que ela avisou com as outras pessoas que ela tá fazendo isso? Será? Imagina daqui a pouco aparece o patrão falando mal dela. Aparece uma colega de serviço falando mal. Hã? Imagina daqui a pouco. Que exposed. Que esposa é? Vai ficar só nisso. Vamos jogar nosso GTAzinho aqui. Vamos lá. Perigo, galera. Já subiu no carro. Olha ali. Já deu o primeiro bug. Travou.
Isso aqui que é um remaster de 300 conto? Puta que pariu. Isso aqui que é um remaster de 300 conto? Foi na geladeira aqui, tá bom. Ou não? Grove Street, home. Home. At least it was before I fucked everything up. Ai. Nossa, que fizeram bem feio os personagens, hein? Fizeram bem feio, hein? Até pra um remaster, tá feito. Tá horrível, cara. Tá horrível. Se tivesse lançado a versão do PS2, tava melhor. Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill. Parece que ao colocar os dedos ficou esteticamente pior. Exatamente, cara. Deram... Nossa, conseguiram piorar o remaster. Quanta capacidade que tem hoje do videogame conseguir fazer isso, pelo amor de Deus. Olha lá, olha o tamanho das mãos, cara. O cara parece que tá com a mão. Problema na mão. Ó, a mão é maior do que. A mão é quase o tamanho da cabeça do cara. We are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. Nossa, horrível o jogo, cara. We gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. Horrível. Horrível, cara. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's not salve, Agnus. Value and keep it real. Salve. Sweet in candle. 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey. Good to see you. Can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from. Elefantias, exatamente. As pessoas de elefantias. Olha o tamanho da mão, cara, olha. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out of my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefing. They ain't nothing but a bunch of lowlife. What the fuck are you? At least I got princes. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, as long as he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. How are you? What you mean? Oi, eu vi o pessoal falando que tava ruim, mas não imaginava que tava tanto, cara. As coisas estão indo real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil. Pegaram um mod que tinha no PC, daqueles hack de PS2, e lançaram. Só pode, só pode. Não, nem meteram a mão nisso aqui, só pegaram um mod, alguma coisa. Pegaram um mod gráfico dos caras que. Dos aleatórios. E botaram em cima. Pelo menos uma primeira pessoa já olhou até que tá legal. Ballers, drive by, incoming. Oh my fuck, my car! We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a mic and pedal. Either you ain't forgotten that. Vê como é que tá essa jogabilidade. Takes back some, huh, CJ? Yeah. Things has changed around here. CJ, watch your back around here, man. How I get so bad? Oh. This was family's turf. Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more. Put that line again, man. Put that line. Oh, me atrapalhou.
Para de exagero, os mortos são melhores, sabe? Tem isso aí. Tem isso também. Move it, CJ, move it! Shit, a bonus car's on to us! Split up! Olha o jeito do cara, o braço todo torto. Wider. You just a liability, CJ. Why you bother coming back? Straight back into the game, right, dog? Wasn't this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home. Ontem. É na frente. Salve. Salve, José. Subiu sozinho, meu velho. Vai na bike. Vai, corre. Come on, CJ. You can't keep up with the fat man. Move it, CJ. Que gordura. Embarrassing us, nigga. Que dia que um cara gordo igual o Big Slow consegue subir uma ladeira dessa vez? Nunca. Não consegue nem ir rolando, ele não consegue. Vem girar de bicicleta. Vem girar de bicicleta. Thought I might stay. Things is fucked up. The last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Olha o jeito do cara, mano. Olha como tá zoado, cara. Olha isso. Olha o braço torto, cara. Como é que esse comandante não faz um jogo assim, cara? Vou guardar o veículo, estacionar na garagem. Beleza, irmão. Onde é teu marcador pra entrar na casa do carro? Beleza, irmão. Tá. Agora eu vou ver isso. Parece plástico, exatamente. Cada uma. As rimas de Mad Dog, tem que decorar isso aqui. Eu vou anotar para não perder. Anotar é as rimas do Mad Dog, né? As rimas do Mad Dog. Deixa eu... Quem compra remaster ainda mais sabe que tá cagado pra vocês, cara. Você tem que vai que se fuder. Não, tá louco, cara. Muito não. Um remaster 300 conto. Um remaster, puta que pariu. E o remaster pra tá cagado desse jeito? Desse jeito? Não. Não dá. Mike Toreno. A outra missão, Mike Toreno. A outra é Black Project. E o outro
No ritmo, rima de variedade, beleza. E aí, Carol? Salve, Carol, tudo tranquilo? O Vice City parece que está até pior. Pô, tá vendo? Né? Porra. Foda, cara. Foda fazer um negócio zoado desse vídeo. Ah, tem visão primeira pessoa. Não é visão primeira pessoa. Pelo amor de Deus, se o GTA Sandra isso aí, imagina. Tem que o pessoal tava falando que pelas screenshots já tá ruim o bagulho. E tá ruim mesmo. Ô, Lulu, Diegão vai transmitir o evento? Não sei. Pode ser que sim, pode ser que não. É às 2 horas, né? É às 2 horas, né? É às 2 horas. Acho que sim. Dá uma olhadinha, ver o que vai ter de bom. O que vai ter de bônus? Esse é o tal do GTA San Andreas? Esse é claro. A bosta! É às 15 horas, melhor ainda, dá tempo de jogar bastante. Acho que sim. Assim, vou dar uma olhadinha. Vou dar uma olhadinha. De bom não vai ter nada. Ah, vai falar sobre, né? Nostalgia. Dá uma olhadinha. Diego, você já viu um maluco imitando o CJ? Porque eu vou não vi, cara. Não vi. Olha, tio. E aí, tio. E aí? Bora fazer um... Olha o tamanho da mão da tia. Olha o tamanho da mão. Desproporcional. Oi. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed. Manda lá no grupo que depois eu olho. Olha ali, olha isso, cara. Olha só, olha aí. Ei, agora vai sair briga aqui. Vai sair briga. Olha, tio. Olha. Sai no soco aí, vamos sair no soco aí, vocês. E aí, tia? Olha o tamanho da mão da tia. Olha o tio mexendo a tetinha do tio ali quando ele anda. Ó. Mexe a tetinha e o umbigo, ó. Ó. Mexe a tetinha e o umbigo agora que ele anda. Ó. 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 Mexe a tetinha e o umbigo. Ai, ai, ai. Cada um. Cada um. Que pelo amor de Deus. Vamos aqui no Havaiana. Não, mentira, é Ryder. Hey man, what you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No, huh? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying no raw hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You damn? I'm always damn. Parece aquelas roupas do jogar Army Man no PlayStation. Parece aquelas roupinhas dos bonequinhos que é tudo verde, Army Man. Igualzinho. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Entra no carro da Ryder. O bom que deram a letra que não deveria ensinar muito desse massa. Viu que os letras só foram mesmo que do Porsche pra dizer. É, do 360 já é horrível. Então tá explicado. Tá explicado por quê. Agora tudo faz sentido, agora as peças se encaixaram, agora eu saquei, agora eu entendi, agora eu saquei. Agora tá aqui, porque aquele 360 é horrível, hein? Aquele 360 é horrível. Come on, CJ, take a seat. Tá jogando dublador de pessoa? Parece, né?
parece. Parece. Poxa, o Google fazendo blackface, exatamente. Exatamente, blackface, ó, viu? É. Esse aqui é o único lugar que você entra com menos cabelo e sai com mais cabelo. É o único lugar que sai com mais cabelo. Vocês viram a caixinha de doce? Vocês viram que esse... Qual o tamanho do jogo? Não sei, cara. Deixa eu ver cadê que é. Mas não é muito. 21 GB. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. 21 GB. O jogo lá do PlayStation que não cabia num DVD. Daí agora você chega aqui, 21 GB, você pensa, porra, vai dar. É bom, hein? O negócio é bom. Chega aqui. Esse barbeiro fez estágio na Turquia. Os caras são mais um empresa. Exatamente. Mas é do cabelo e da prostituição. Quanto que é esse daí, Kamikaze? Vamos ver aqui. Põe horário que eu tô no trampo, não tem como. Ah, quero combo completo. Combo completo. Isso. Have a well stacked day. Enjoy your meal, sir. Watch it, it's hot. Nice and cheesy. Combo completo. Oh, ninguém varreu o chão aqui, olha a sujeira no chão, é, velho. Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry. Eu vou jogar sim, Claudião. Você já tá pronto? Shit, you're crazy. Let's get up out of here. Só tô esperando atualizar aqui. A Bia foi botar luva? Foi? Atualizando aqui, ó. Corre, corre, corre que o bicho pegou. Corre que o bicho pegou. Atualização dessa porra. Logo termina a atualização disso aqui. A gente vai trocando ideia enquanto isso. Ah, não atira aí, tio. Não atira aí. Olha a cara que eu não ligo o Xbox. A Bia foi botar luva, eu não vou fazer hoje. Ligo. Mama. É hoje às 3 horas? Ah, certeza que o Tiff vai reagir também. Não tô online não, achei que ele já tá ali. Vamos lá na academia, dar um rolê na academia. Vamos levantar ferro. Achei, vem brabo. Será que já liberou a academia aqui? Ó. Não liberou ainda. O switch tem que te ligar primeiro. Ah, verdade. Será que depois da primeira já liberava? Não lembro. Tica-raca-tica. Mas canta Ritória. Mas não tem legenda, né? Vocês não estão vendo que o overlay da live tá na frente, mas tem legenda. Mas dá pra ver. Tá no Força? Entrei no grupo. Ah, na corrompida dela. Esse jogo aqui é Mortal Kombat 11. O Aftermath. Hey, wait up. Catch. Nah, thought you hang with your brother, huh?
Cadê o Claudio online? You wanna drive? Yeah. O Fernando já pegou um bug já, né? Alguns já ficaram no último enterro lá, ele enterrando o capitinho e o capitão. Aí são as coisinhas que ficou. Olha o salve, galera. Boa tarde. E aí? Só flazeiras? E aí, Bretinho? De boa. E aí, Sr. Lau, salve. Tranquilos. Jogando essa maravilha, tô achando uma bosta, né? Os bonecos tudo torto, mas fora isso. Mas fora isso, o resto tá bom. Qual que é a boa, Claudio? Tô no forzinho aqui por enquanto. Vamos pichar tudo aqui. Fim de semana, dá uma descansada aí, ficar um pouco com a família. Ontem tava trocando as ideias com a minha filha. É, isso é bom, isso é bom. Minha filha, todo curioso, perguntando o que, que eu fazia quando eu tinha a idade dela. É. Foi a primeira. Eu vou mudar a configuração do headset aqui. O jogo tá alto demais. Cadê o bagulhete aqui? Cara, esse Forza tá bonito demais, viu? Cadê o negócio? Cadê o negócio? Eu botei pra instalar, mas ainda não instalou tudo não. Bem além grandinho. De ter legenda, ele tem a opção de alterar o tamanho delas, porque é foda, um jogo coloca legenda no tamanho exatamente. Isso aí também é muito bom. Às vezes é uma coisinha de bosta, cara, umas legendas. Puta que pariu. Gostei do proibido sonista. É proibido sonista aqui, ó. É proibido sonista. Sonista não, tô te errando. Quer sonista, vai no canal do Alanzoca. Tem vídeo. Dirijo para Isla Santos. Tem a conquista de comer no Taco Bell ali, ó. Franguinho. Meu coração pertence assim dela, meu, hein? Será que a Shiva tem um fight das tesouras? Vamos fazer briga aí. Meu negócio aqui. Ai, tia, fica na frente. Ô, tinha nenhum outro aí, ó. Deixa eu pichar, meu. Eu moro em paz aqui. Eles são seus inimigos declarados. Seus inimigos declarados. Aaron Black. Vamos brincar aí, ó. Vocês conhecem o produto aqui? Aí, tchau. Corre, como se não houvesse amanhã. Corre. Já cansou, já? Pô, mas cansa rápido, hein? Parece eu correndo de verdade. Sobe, aí, ô, Pocatelli. Sobe. Ô, oh, Thiago Henrique. Salve, Thiagão. Boa tarde, meu querido. Qual que é a boa? Talk to me. Cadê o crack? Aí. Um grafite fechado 6 e 7. Entra rápido. Beleza, meu. Beleza, meu irmão. I ain't stopping, punk. Cadê? Nossa, levantou, tio. Levantou, tio. Vixe. Ah, mano, mas tá demorando. Levantou, tio. Chora, né? Que tem de cachistinha e otaku, fi. É impressionante. How you doing on the Fetty? I'm kind of shocked, you know. Crash took all my paper. Crash levou toda minha grana, mano. Só deixou uns trocados. Mas tá feio, cara, hein? Puta que pariu, conseguiram fazer cagada nos personagens.
Conseguiram fazer cagada desses personagens. Puta que pariu. Limpando as ruas. Hey, beat up is only a couple of blocks away. The hood's all messed up, huh? Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out. No wonder the families ain't up on it. Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly. Grove Street don't bang no more. Yeah, just get blown. Hey, slow down, fool. You don't even know which store it is. Whatever, man. This it? Yeah, this it right here. Open up! You sure he still live here? Fool, I told you this it. Open up! Who the open fuck up. Is it? CJ, the fuck you want? Get the fuck out of here. Wait, hold up, man. What happened to For Life, nigga? The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here before you be laying on your back. Big Bear, come check this fool. Todo zoado. Olha, olha isso aí, velho. Jesus, o Will Smith depois que começou a fumar crack. Pelo amor de Deus. Olha ali o cara do pescoço, olha o pescoço do cara, mano. Puta que pariu. Como é que me lança um jogo desse jeito, cara? Esse é o remaster? Esse é o remaster? Isso é o remaster? Puta que pariu. Um PlayStation 2 tá mais bonito, naquele mod do GTA Rio de Janeiro tá mais bonito que sim. Damn, dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off. Look like it's up to us then. Let's just cruise through the hood and find somebody selling. Enfia a porrada no traficante de crack. Beleza, vamos lá então. Aí foi a porrada do trapando de crack. Hey, check it out. Somebody selling to one of the homies. Hey, partner, I'm working. Toma, toma, quem manda vender crack, mano? Não no meu turno, o único que vai vender crack é eu. You're a baller, OG, from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out. Hey, ain't that front yard turf? Man, are you a buster? Nah, I'm down, homie. Hey, grab hold of that bat over there. Vai para a casa do traficante. Beleza, vamos lá então. Vamos lá na casa do traficante. Man, you can smell a crack den a mile away. Yeah, let's shoot through and introduce ourselves. Ih, olha lá atrás, Twitch, não é eu que é o jogo, hein? Não é eu, hein? Você tá no Raider. Get out my face. I'm gonna mess with your nervous system. Ah, que então. Cadê a tia Tina que tava aqui? Tinha uma tia Tina aqui. So aggressive. Outro caído aqui. Move it, motherfucker. Now ballers know Grove Street families on their way back up. They better pick up around here soon. What's your homie? And what's more? You ain't run out on me. Times change. Oh man, they gonna be mad at us.
I'll warn the gang later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker. Oh, chegou no drifts. Now that the bass ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging. Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure, though. Later, homie. Drive through. What's happening with you, Ryder? Respect has to be earned, sweet. Just like money. So what you saying? You don't respect me? What I'm saying is, speak up, nigga. I'm hungry. Oh, man, shit. Hey, man, cannot on? Live on bread alone. I know I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man. Yeah, man, I what could you eat. Fools trying to eat? What about some tacos? Tacos? Again? Hell no. Chicken, man. No discussion. Man, I don't want no chicken. Na pausa, vamos ver o que a BZ tá fazendo. Vou dar pausa aqui, vamos ver. Propaganda, né? Propagandinha. Ah, não tá nem lá. Tá nem lá, mãe. Entra no carro, beleza, irmão. Dirige para o drama e tudo, Clucking Bell. É a conquista de comer 9 vezes no Clucking Bell. We all gotta talk about it. They was going for sweet. How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared. Some people say they saw a green saber doing the work, then speeding away. Yeah, people like to talk, don't they? Anyway, that's half a Santos you talking about. Broken Bell. Can I take your order, please? Ó, comprei outra vez coisas no Clucking Bell durante o jogo. Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man. Hey, I'll take a number 9, fat boy. Give me a number 9, just like his. Let me get a number 6 with extra dip. I'll have 2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, 1 with cheese, and a large soap. Porra, meu. Porra, meu. Olha lá, porra. Hey, sorry, bro. You know I gotta know about mine. I know, CJ, I know. I mean, I'm just trying not to think about it, though. So. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over. Yeah, right. Let's eat. Hey, don't we got beef around here? We've been getting into it with these fools. I can't stand cold food. Unlike you. I ain't never ate from a trash can. Oh, shit. Trash can, bitch. Pass me my food. Hey, look. Kilo Trey scoping us out. Damn, Ryder, you a jinx. Shit, them motherfuckers headed to the hood. Drive by! Move it, CJ. Hit it, go. Get the gas, we gotta act this nigga. Why you ain't blasting, smoke? I'll shoot him when I'm done eating. Put stuff in your motherfucking mouth. Let's go. Stab out of here, CJ! Smoke, stop stuffing your face and start popping them balls. I'm trying to enjoy my food. Speed up a little bit. Those fools are trying to enjoy the food. Damn, that was some serious shit. Yeah, man, those ball fools won't try that again. Prepara todo mundo. Alright, I'm on. Oh, man. That food feels whole. Ah, controlar o carro, assim, você mexer na coisa do jogo, tá de boa, tá gostosinho, joguinho. Tá gostosinho. É melhor do que no PlayStation 2. Só o gráfico dos jogadores que estão aí, mano. All you managed to do was eat my damn food up. Yeah, it was getting cold. Y'all coming in for a beer? Nah, baby. I need to get back to the crib.
CJ, give me a ride. All right, Smoke, let's go. See y'all later. Eu vi Smoke pra casa dele. O taxista, cara. What was with you back there, Smoke? Ah, deu uma informação aí. Eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you. You straight, homie. What? Nothing. Just some poetry, man. Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove. Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all. Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby. Thanks, man. I wish Sweet thought like that. He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your moms, man. Here, get yourself a little... Nossa, aquele aqui. Carl, it's Officer Hernandez. Who? Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski. Oh, the bitch. What the hell you want? Hey, show me some respect, boy. Salve, Jahan. You just day bitch. You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you. Whatever you say, bitch. I'm getting old here. Beleza, irmão. Yeah. Hey, CJ, it's Sweet. Hey, what's up? If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle. If I want a woman, I buy a clockwork wife. Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know. Yeah, I guess. There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique. I'll scope it out. Later, man. Ah, agora sim, ó. Agora liberou a academia. Nove ZH e AKS. Let me play. Hey, baby. What happened to the fam? What a love at? Shit happened. Seville wrongs temple. Temple wrongs grow. Bad blood leads to bad blood. If you read the book, that's the way of the world, baby. Yeah, but you know you gotta keep it real. I admire you, Carl. You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top. That's my man right there, you know what I'm saying? Hey! Who shot at me? What you kids want? Hey, hey, Pops, hey, what's happening? Die, little glass ball of fool! Oh, Beverly be so proud of you, boy! Shit, I'm the best there ever was! Yeah, that's real Grove Street style! Ainda tô afiado, hein? Tô afiado. Remasterizaram o velho e ele ficou mais velho ainda, na verdade. Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke. Não, viu?
You're making me so proud. Ah, tô falando do vendedor de armas. Ah, tá, do revendedor. Não, não sabia. Eu não lembro dos personagens muito. Porra? Olha a roda, ela traga bem feita. Olha, até sumiu. Isso aqui, beleza. Até sumiu a roda, velho. Yeah, I guess liberty didn't soften you, not, huh? Hey, look, let's split. Hey, I see you. Na verdade, não é que remasterizaram e ficou novo. Ele agora ele tá usando os produtos do GKT. Ele tá usando os produtos do GKT agora que rejuvenesce a pele, deixa lisinho. GKT tá usando os cremes do Celso Portioli. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all. At least you still talking shit. You ain't changed a bit. Who, me? No, never. Thanks, CJ. I see your rap. Later, Smoke. Vamos lá na academia pegar um. Pegar uns musculozinhos. I thought you was representing. What? Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again. Already told you I am. Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood. Alright, man. My bad. I just ain't got around to it yet. There's a Beagle around the corner from the gym in Gatton. Go get yourself some green. Visita a Bink e adquire cores da Grove Street para vestir. Eita. Entra na loja de roupas Binko. How exhilarating to have you visit, sir. Changing rooms over there, sir. Tomado GTA V que você vai na vendedora. Esqueci que ela não era na vendedora. Try on anything you want, sir. Nossa, proteger do coronavírus. Cara, como eu curti seguir na época dele, mesmo tendo finalizado a campanha algumas vezes, eu sempre voltava pra ficar dando rolê pelo mapa e ficar escutando as músicas do rádio de casa. Não, tinha umas coisas da hora. Porra, era da hora. Você fica... Tinha umas rádios bem da hora. Dependendo da versão que você tinha do PlayStation lá, cara, você conseguia botar um pendrivezinho e rodar umas musiquinhas, né? Você conseguia botar... Salve XBZ, eu estava vendo seus vídeos do Mili Greg pro jogo. Gostou do jogo? Foi do lado lá nos... Cara, que jogo, puta que pariu, que jogo fez passar uma raiva numa fase, cara. E a gente pegar uns coletáveis. Putz, que pariu, cara. Não, eu tenho que voltar. Eu terminei ele. Peguei tudo que tinha nas 100 fases que tinha, peguei tudo. Agora tem que voltar lá agora naquelas fases extra lá, aquelas 50 fases extra que tem a mais lá. Fazer o resto da conquista, fazer os 1000G, tem que voltar nela lá. Ah, isso dá uma raiva naquele jogo. Pensa na raiva. Pensa na raiva. Mas o joguinho é da hora, eu gosto daquele joguinho assim, plataforma, estilo retrozinho assim, eu gosto. Ah, aquele jogo lá, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. E umas 5 ou 6 fases ali, cara, que Jesus, mano. Eu jogava no PC com o mod de tradução do game e vi isso. Ih, olha, é isso. Vamos aqui. Vamos nível 5. You gotta follow through with the uppercut.
Watch the uppercut. Cadê? Yo, you wanna learn some new moves? Think you can take me, huh? Man, you're an embarrassment. Vai ganhar músculo primeiro antes de aprender novos golpes. Beleza, então. Come on, I can take it. Vamos com 25, vamos ver. Watch your opponent's arm. Ó. Keep your fists up and together. Salve César de Lima Brito, salve, salve. I'm not gonna hurt you. That's it. Keep breathing. É. Vocês deram uma mudada nos gráficos assim dos negócios aqui. Agora tá sentindo aí forte. Vamos lá com 60 aqui, vamos ver. O jogo é difícil demais. Eu coloquei recorde mundial nas maiores das fases. No mundo final, eu tô em primeiro do controle. Não. Ah, não, mas isso é pra doido. Isso é pra doido ali. Logo no começo ali, eu fiquei no top 10 ali, ó. O pessoal já deve ter passado já. Não, mas joga pra doido. Joguei aquele lá pro cara fazer recorde mundial. Aquele lá, foda-se, aquele lá é coisa pra doido. Aquele lá, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Que oh, Jesus. O pior não é só a fase, né? Tem o coletável. Tem uns coletáveis ali, cara, que você dava... Puta que pariu. Tem uns coletáveis ali que você passava o trabalho, meu amigo. Aquelas fotos, a cerejinha lá. Puta que pariu. Puta que pariu. Olha o joguinho da hora. Olha o joguinho da hora. Joguinho da hora. Agora sim. Agora sim. Estudando mais de jogo. É que eu, o pessoal saiu tudo aí, Bretinho. I could drive as well as CJ, man, I'm telling you. Hey, homie, what's up? Hey, what you saying about me, fool? What's up, man? I'm saying that. The East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is CJ dry here, CJ dry there. Bullshit. Vamos lá. Entra no carro, beleza. Vamos entrar no carro. Where we going, homie? Roland Heights, Ballers Country. Tem um coletável que é mais difícil que a última fase. Se eu não me engano, era a foto de um rato. Sofri demais. Tem uma ali. Logo que você sai assim do lado direito, você tem que cair e subir, entendeu? Logo no começo, assim, você sai, começa a fazer. Você sai, aquela ali eu passei raiva. Mas é que eu vou te mostrar uma coisa, quer ver? Presta atenção, quer ver? Deixa eu mostrar aqui, quer ver? Deixa eu ver se eu acho o vídeo aqui, quer ver? Aqui, quer ver? Eu vou mostrar o vídeo. Se você não viu o vídeo, vou mostrar. Aproveita, já pronto. Quer ver? Quer ver? Ó. Se eu não passar a fase, não pega. Essa aqui, ó. Fala que eu não pego! Fala! Fala agora, seus peidorreiro! Essa fala deu aí, trabalho. Seus peidorreiro! Fala aí, seus peidorreiro! Se eu não passar tem que fazer um beicinho assim, fazendo beicinho assim, vai pular mais um.
Porra, meu. Olha lá. De primeira, filho de uma égua. De primeira. Eu sou um cara homem, meu velho. Você é o quê? Eu sou um cara homem. Aplausos. De primeira. Arrasou, bonito. Essa fase, essa fase eu dei uma aí. Filho de uma égua, de primeira. Se eu não passar a fase, não pega. Fase não pega. Fase não pega. Toma, toma. Era só passar no bagulho. Pelo amor de Deus. Só passar no bagulho. Só ninguém quer colaborar comigo. Ninguém quer colaborar comigo. Todo mundo é contra eu. Quem editou? Pelo quem você acha que editou já? Quem você acha que foi o filho da puta que editou? Quem você acha que foi o filho da puta que editou essa bosta? Quem que você acha? Toma uma chance pra você. O que você acha que foi o filho da puta que editou? Não sente cheiro? Então você vai ver. O que você acha? O que você acha? Foi o filho da puta do cheiroso, óbvio. Na moral, esse game não tem mãe. Não tem mãe, não tem pai. E puta que pariu. E os primos estão tudo na zona. Tá fora, foi fora. E o pior é que cagaram, né? Você pode fazer um jogo difícil, pra quem gosta de jogo difícil é da hora, joga. Mas podia ter facilitado um pouco as conquistas, né? Não precisar pegar tudo, né? Tipo, pega um coletável em vez de pegar todos. Pega um ou três, né? Pegar esse dinheiro aqui e essas armas. Eu preciso dessas armas aqui. Quando não tá usando cheat code, né? Tem que farmar, pegar as coisinhas do chão. Estranho, né? Por que será que é? Não vi a polícia, me pegou. Não vi a polícia. Dá do nada, velho. Do nada. Do nada, velho. Do nada. Vamos já ganhar conquista agora, hein? Primeira pintura é cortesia, beleza? Successful. Oh, you're a comedian?
Grove and the ballers know it. So watch yourself for now on CJ. Yeah, yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later. Ele de bandana e de chapéu ficou muito bom. Vamos nesse aqui também. Por que eu vou lá? Vamos nesse aqui. Vamos jogar um basquetinho. Tem que marcar 30 pontos aqui, vamos. É foda, galera. Ah! Não tem histórico de atleta. De longe vale mais ponto, né? Será que tem rastreador de conquista? Não tem. O Diego, fala, Jarrão. Sweet! Smoke! Adicionei na conta lá o Xeraco. Oh, novo? Novo? Não, não é bom de conquista, mas é Sherlock Holmes, né? Normalmente o jogo de Sherlock Holmes é da hora. Fuck it. Vou dar uma olhada. Apontou. Vou dar uma olhada, vou dar uma olhada. Vou jogar ele, sim. Eu joguei o Devil's Door lá, muito bom. Boteco chegando. Claro, óbvio. Vai por uma das primeiras perguntas. Essa aí é a dele ser traíra. Trairão. Traíra também. Contou. Ah, ele mente? Ai, olha só, mentiu na minha frente. Mas veja bem. Tá igual solista, veja bem. E essa roupa, que roupa? Eu morri.
Engraçado que ele é só pro Sirius. Bandidão do sertão. Bandidão do sertão. E com a máscara pra não pegar o coronavírus. E, óbvio, perguntei da dona Eva, claro, dona Eva. Ele perguntou até que é todas as histórias dos The Loves in the Air. Com a dona Neia. Ele contou tudo, ele contou tudo. Ele explicou. Tô no Grumps. Ele contou tudo. Na verdade, quem fez a pergunta do Traíra foi o Baratinha, porque chegou, né? É a pergunta da Baratinha. Ele é, que nem eu falei lá, ele é tipo, tem sub-23, sub-15. Ele é fã do sub-óbito, né? Então, é sub-óbito. Ele é fã do sub-óbito. O bonde do sub-óbito. Oh, Illumina. Hey, Carl, no time to chit chat. Been seeing a Seville family beer, work out. Yeah. Engajamento. Cadê a arma? Tem que pegar a arma. Cadê a arma? Cadê a arma? Tô sem arma, não tem nem como brigar com os caras. Resolvido o problema, não tem arma, nós atropela. Ah, vai explodir? Ah, não deu tempo de sair. Tem uma metralha em cima da casa da Groff. Eu vou pegar lá, Sweet! Smoke! O Elder Rock falou que ia dançar o carimbó lá no bagulho.
Tá bom. No palco da Xbox, Nix. Been slipping again. Apareceu uma arma dele. Cadê a arma? Não pegou a arma. Vou passar aqui com esse vídeo. Chegou o bombeiro? Chegou o bombeiro. Chegou o bombeiro. Não, tá com o pneu furado essa bosta. Tá com o pneu furado mesmo. I'm sending that right there above the law of murder rap to all the homies and all the homegirls out on the streets, man. And all the... I see you inside, baby. Don't appear. The set tripping is killing the families. You did good back there. Já voltei rapidão. Hey, agora negócio feito mais, galera. Hey, I got unfinished business. Big love. Gustavo Lima e você. Ó, Gustavo Lima e você. He's so down for the hood, he ignores.
Gustavo Lima e você. Titiriretete. Com um copinho pra se emocionar. Vamos se emocionar com esse copinho. Ó, oh, God of War. God of War. Tired of you not listening to me, girl. And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I want to see. It just ain't right you seeing some cello motherfucker. Oh, what? A no-good, narrow-minded, hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong? Let me guess, sweet. Sisless killing Bia Zé, será que tá cozinhando ainda, mano? Southside wrong? Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound His good, girl. His name ain't Hernandez. Well, Leroy Lopez or then. Or Lopez either, you racist fuck. Será que Bia Zé tá cozinhando, hein? I ain't racist. I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker. Oh, and I guess you two would know what a hooker look like, huh? You say it like it's a bad thing. Shut up, Carl. Oh. I'm just trying to protect you. For what? Vamos ver aquela otária lá. Vamos ver aquela otária lá. Ó, ó. Ó, otária cozinhando. Ó lá. Deixa eu ativar o som. Mentalmente, fisicamente. Eu sou da otária? Eu não consigo ficar tanto tempo de pé igual eu fiquei ontem, 12 horas, direto, sem almoço, sem nada. Pra quem não sabe, a Bia Zé tá fazendo uma live no serviço. Meu pé dói tanto que ele fica todo doente. Fazendo bolo. Bolo! Mas eu preciso fazer essa hora aí. Ah. E também não pegou o pegador? Né? Tomando cafezinho. Tomando cafezinho. Ô, louco, tomando um gole só, vai. Vai, tomando um gole só. Não sou covarde assim, né? Ó, oh, começou a rezar agora. Começou a rezar? Pai, não, as mensagens. Olha pra cima, minha querida. Será que ela sabe que tá ao vivo? Batendo no copo. Ó. Oh. Deve ter esquecido a live, provavelmente. Provavelmente. Deixa eu ver se ela viu essa luva. Ah, tá de máscara, olha. Essa é proteção do Covid. A Bia e suas travessuras. Só não pode desenhar pinto. Será que ela vai desenhar pinto? Não pode desenhar pinto. Desenhar pinto no café. Olha, Isabel. Ó, oh, puxou um pão, pão na chapa. Meteu a luvinha, hein? Meteu a... Nossa. Meteu a luvinha. Oh, vai ralar o queijo, ó, oh, ralando o queijo. Quem sabe rala ao vivo, galera. Eita, bicho, ó, oh, deu a batidinha. Ó, oh, passou a mão. Ó, oh, toda com estilo, né? Toda com estilo, vou ter aquela lançadinha de música. Quer que eu dê um sustinho no queijo? Ó. Aquela ferramenta de passar no pé pra tirar calo, sabe? Que se passa. Ó, com a mãozinha limpando, ó. Vamos puxar aqui, vamos dar gente aqui, ó. Recolhe o lixo, ó. Ah, vai pro fora. Ai! Isso é profissional. Puxou o pratinho. Aí eu ficava trocando. Quando a Luísa tava de folga, eu ficava o dia inteiro sozinha.
quando eu tava de folga, eu ficava o dia inteiro sozinha. Aí eu falei, segunda-feira não dá nada. Fecha segunda-feira, dá folga pra dois funcionários e termina o trabalho de semana, porra. Aí ele falou, segunda-feira não abre. Só tá abrindo quando é feriado. É, ele vai tirar folga. As treta ao vivo, você que sabe que tava lá, né? Você quer que eu corte pra você? Quer que eu corte pra você? Nada, querido. Só não fica com fome, tá? Quando você ficar com fome, você me fala que eu faço qualquer coisa. Não tô bem, né? Trabalhe com fome. Tá com fome? Pode me pedir que eu faça aqui. Eu tô com fome, meu Zé. Faz pra mim um negócio, tô com fome. Tô com fome. Faz um pãozinho com queijo. Olha, limpei higiênica, limpando a batalha. Vê isso. Se alimenta. Eu não aceito isso. Funcionário trabalhar com fome, funcionário trabalhar doente, com dor de cabeça. Eu tenho crises e crise de enxaqueca. É porque eu venho trabalhar, mas se tem alguém, se eu tô de folga. Olha que leão! Socorro! Eu tenho crise de enxaqueca. Se eu ver qualquer pessoa, eu quero matar. Porque me dá uma febre, me dá uma alucinação fodida. Tem vezes que dói tanto que eu chego a pegar dois Dorflex e eu mastigo, com bala. Ela contando os óculos, de repente saiu uma rota no meio do bagulho. É por causa dos óculos, eu preciso fazer meus exames, mas eu nunca tenho tempo. Saiu uma rota no meio do bagulho. Esse é o overcooked de otária. Ó, mais um copo de café. Você pode ver que eu nem bebi nada. Será que ele é uma latinha de monstro americano? Eu acho que é. Cara, ele tem fome, velho. Ele tem 4 meses. Eu zero fome. Essas paradas eu não tenho muito, não. Não tenho fome. Muita abstinência de tipo de nicotina. Não tenho fome. Como dois hambúrguer com bacon, eu não tenho fome, não. Não, eu tenho fome. Eu fico. Agora, comer, eu fico o dia inteiro sem comer nada. Cheguei em casa só com a voz fina. Minha mãe, você não almoçou. Eu falei, não comi nada, mãe. Só eu saí daqui de casa, descobri de dente e fui embora. Eu não consigo comer. Eu como assim. Ela tá mostrando o dia a dia, ela virou streamer agora, Carol. Ela tá fazendo o dia a dia no serviço dela. Ela liga a câmera agora e deixa no serviço, ela fazendo as coisas. Ela mais cedo ela tava fazendo um bolo, fez um bolo de morango bonito. Daí ela saiu, foi fazer outras coisas, agora voltou, tá ali com o cafezinho, tá entendendo? Tá usando o dia a dia dela no serviço. Eu acho ele muito forte. The Real Life. E eu estou reagindo The Real Life. Cara, eu te falo. Nossa, numa golada ela acabou com o café. Eu não fumo. Mas eu tava tão estressada. Só de fazer fumaça. Cara, um maço de cigarro pra mim durava 2 semanas, 1 semana. Mas eu não fumo, eu não gosto. Depois que eu tive um problema aí, eu comecei a fumar 1 maço por dia. Só que tinha 1 maço, ficou claro. Só se coronou, tipo, fumar. 1 maço por dia. Foi 17, 17? E eu já fumo, tem uns 20, tem uns 18 anos por aí. É uma chaminé, Não. Pra quem quiser acompanhar direto, ela tá fazendo live lá. twitch.tv/canaldabea. Vai lá acompanhar, ela tá fazendo ao vivo. Já faz tempo, já tá umas 2 horas e pouco online já. Eu fiquei 1 ano sem cigarro. Ficou 1 ano sem cigarro. Foda, né? Uma parada puxa para outra. Mas eu já tive paradas bem punk já, que eu parei. Salve, produção. Salve, produção. Tá fumando. Bem pouco. Vai passar. Bem pouco. Mas eu já tive princípio de overdose já. Mas aí eu parei. Nunca mais eu quis fazer nada na minha vida. Foi um susto pra nunca mais. Eu me vi morta. Olô. Aí eu falei, nunca mais eu quero essa porra pra mim. Era zoeira. Era galera. Eu. Galera de peão, alô, galera de cowboy. Será que ela conseguiu pegar a graninha que ela tinha lá? Ela tava quase pegando, eu acho que pegou, não sei.
Eu não, eu acho que faltava bem pouquinho. Eu acho que uns 3 subs dava pra pegar. Não sei se ela pegou já. Não sei, não lembro. É por causa de zoeira, o nego ficava assim, cara. Não lembro. Eu era muito da galera da zoeira. Eu tinha muita galera da zoeira. Era a galera da zoeira, ela. Hoje em dia eu não vejo mais ninguém, não converso com ninguém. Porra, a maioria nem mora mais aí, graças a Deus. Mas eu tive a minha turma. Essas amizades não deram carinho, não. Eu nunca vou tirar, tem 60 do letra da Twitch, vai morrer lá. Ah, tira, uma hora tira. Mas tem que fazer live, né? Fazer live, porque hoje você fazendo live e programar os ads, né? O... Ih, offline, caiu. Caiu. Desligou. Ou acabou a bateria, não viu. Hoje tem ads, né? Os ads estão pagando bem. Então você deixava fazendo live e os ads rolando ali. Ó, pouquinho, quando você vê, vai. Quando você vê, vai. Nada, caiu. 2h40. Vou lá. Caiu porque é otária. Caiu porque é otária. Caiu porque é otária. Caiu. Caiu. Vou dar pra GTA Zik. Vai pra garagem Littlefield. Karen. Having trouble finding a place to park? Notice the lines are getting longer at the food store. Vai ao encontro de Lourides. De Lourides. Our organization is banning immigration green cards outright today. Preserve the status quo in our favor. Vote yes on Proposition 832. Illegal aliens do a valuable job packing groceries and caring for your lawn. But they should learn. America is not a land of handouts. Oh. While they're illegal, they have no rights. They have no status. They have no status. Isso era o carro da hora que tinha no... A versão do PS2. De boa, de boa na Lagoas. Olha o Tiazinho, essa Ana. Vai cobrir o vento? Vou dar uma olhadinha daqui a pouco ali. Com essas 3 horas, né? Vou dar uma olhadinha. Vou dar uma olhadinha. Se não me engano, esse aqui tem um macetezinho pra você pegar a conquista de fazer perfeito. Hey, homie, maybe you should take up golf or some shit like that. Come on, pendejo.
Acho que não é aqui, então. Não é aqui então que você aperta aí, isso ali serve assim em outro lugar então. Só com aqui casa. Ô oh, pessoal, vou guardar aí. Vou pôr aí. Salve, Gabriel! Emocionante, emocionante essa missão aqui. Tchic, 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 tchic. Since Sweet told me to keep an eye on you, make sure that whatever you dating don't get you in no trouble. ¿Qué onda? Nice hopping, Holmes. Só pra passar vontade. Eu tenho queijo. Espera aí que eu já volto. Tica, tica, laca, tica, tica, tá. Essas missões aqui pra cima, cara, é muito. Tá, isso é chato pra cacete.
Por que essa coisa, né? Correram o cara, né? Por que os caras estão brigando aqui do nada, sozinho? Oh, a polícia travou aí? A polícia travou aqui. O Flash tá tão rápido, cara, o Flash tá tão rápido que parece tudo lento. Ah, tá jogando, tá zoadinho o jogo. O joguinho tá zoado, cara. This is the nightmare line. Tell me your nightmares, people, and maybe I'll tell you mine. Hello, you're on KDST. Fabiano, valeu pro seu canal. Shoot, I'm in hell, right? And the devil has all these awful. Hey, grande prêmio Lowrider. Made it. Hey, Carl. Hey, baby. Nice ride, man. That's no carucha. You sure you want to risk that, baby? Yeah, I'm sure. How much they talking about? It's our cash, your pink slip in the pot. Gonzafose. Then you pull up and race. The first past the post wins. Conchota, cinchota. Okay, for sure. I'm down. Hey, watch us, CJ. These boys don't like to lose. Eh? Yeah, well, me either. Follow me to the race, dude. Nunca te engano. Beleza, Jarrão. Coisa bem violenta, é? Então, coisa bem violenta. Deus, coisa bem violenta. Dica vigarista, todo dica vigarista. Sobrevive aquele que não explodir. Aquele que não explodir sobrevive. Vida louca. Opa! Deixa eu correr aí! Em terceiro. Missão fracassada. Ah, que beleza. Fiquei parado, os caras capotaram e explodiu. Maravilha. Palma, você sabe por que a Bia viu lá no trabalho hoje? Eu desconfio.
É que agora ela tá nessa vida de streamer agora. Agora ela vai abrir um OnlyFans, vai começar a fazer live. Eu tô brincando, não sei não. Não sei não. Pior que eu não sei. Vou perguntar pra ela quando ela chegar. Ela tava querendo voltar a fazer live, mas não cheguei a saber do que é. E eu incentivo ela, se ela quiser fazer, faz mesmo. E hoje esse negócio de real life, né, que é mostrar o cotidiano, quando tá fazendo sucesso. Se ela seguir por esse lado aí, vai fazer, né? O pessoal já conhece ela, o pessoal da Xbox já conhece ela, vai gostar de ver o dia a dia dela. Por que você tá rindo, Vinicim? Por que você tá rindo? Os caras te pegando. É, do nada, tava parado ali, do nada os caras vêm. Mas você tem autorização para fazer sorteio? Você tem autorização? Você não tem autorização, tem? Nada. Tem que pegar autorização para fazer sorteio. É? Tá sim. Sorry, I get a little tense. Don't worry about it. Hey, it ain't Jeffrey no more. It's OG Loke. OG Loke? Oh, yeah. He's a real gangster now. I see. What'd he do? Anything he can get thrown in jail for his career, joyride, party fines, or some other bullshit. Hey, there that fool go. E aí, mano, GTA Remastered? Remastered. É um Remastered que não é Remastered, entendeu? É um remasterado, não uma remasterado. O jogo tá horrível, olha os personagens, mano. O negócio tá, não tá bonito, não. Dirija para a casa do Fred. Vamos lá para a casa do Fred. Não, fazer aqui. Ceia de asno, bom nome. Bom nome, ceia de asno. Ceia de asno é boa.
come for you, you motherfucker. Hey, Lo, hold up. Jeffrey, you got bonito jogo quando o Sasha tava na área rural, nem parece um... Quase nem parece um show de slides. Show de slides. O pessoal reclama que durante a chuva tá impossível jogar. Quando chove, diz que tá impossível jogar. Virou do nada. Foi a mesma coisa do GTA, do Super Andreas, do 360, não. O cara... É diferente do 360, é diferente. É diferente do 360, é diferente. Já foi melhor, hein? Jesus. Over here. Fabio, bacana. Porra, já foi melhor. No tempo do PlayStation 2, a gente tinha matado ele na segunda escada. Inacreditável. Daqui a pouco o cara vai fugir. Dá pra botar esse cara antes dele parar dar. No cuidado. Pai, que daí você tinha os códigos, né? Você tinha os códigos, pai, tá? Você usava os códigos? Opa, sai daí, roda! Quando você usava no GTA do PlayStation, você usava os códigos lá, você conseguia fazer. Esse aqui tá sem código, né? Mission like a super technician, baby. Get on with that shit, man. Oh, what can you? What they saw me look at you, all muscly and shit. Man, I got 17s on a hand. You could have did that out here. Because I did it in the joint, it's weird now. Yeah, I guess it is. Gangster. Picaracatica. Picaracatica.
Sim, usar aqui desabilita. O T-60 também desabilita tudo. Por isso que eu tô sem arma, sem colete, sem dinheiro. Por isso que eu tô desabilitando mesmo. Desabilita tudo. Thanks for the ride, CJ. Don't be a stranger, fool. Yeah, for sure. I'll see you around. Like a quarter pound. Later. Opa! Somado com força o mapa sendo select, aperta select pra ele. Agora já liberou umas coisas diferentes aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu posso fazer agora. Um vídeo de conquista. Pedir refeição no Chicken Bell, completo fim da linha. Mini jogo do basquete. Exportar as 3 listas de veículo. Essa aqui dá trabalho pra você achar os veículos, hein? Essa aqui dá trabalho. Atingir o peso máximo, né? Deve ser comer, ter gordura, né? Ter gordura lá, você atinge o peso máximo. Deve ser isso. Comprar uma casa. Atingir o nível máximo de habilidade com todas as armas. Essa aqui vai dar trabalho, hein? Essa aqui vai dar trabalho. Comprar de autoescola, tranquilo. Se afogar, tranquilo. Esse aqui que é a coreografia perfeita, ó. Que você tá lá dançando, aperta Y, não vale. 2 livros da missão de justiceiro, tranquilo. Paramédico, tranquilo. Nível 12 níveis de missão bombeiro, tranquilo também. O 30 pontos bacana é difícil. Meu Deus, acabou de acontecer a coisa mais aleatória do mundo. E... pega 50 passageiros como taxista. Tranquilo, né? Ganhei 1000 num só giro da roda futura. Isso aqui é aleatório. É sorte. A da coreografia é fácil. Fácil, é. Só sai, entra, aperta Y, sai, velho. Complete o sabre verde. Tranquilo. Fui ver o Twitter do César Menotti e vi você lá. Sim, eu sou igualzinho. Igualzinho. É, igual eu. Nunca ia imaginar. Eu sempre marco ele. Sempre marco ele quando eu mando mensagem. Até falo pra ele vir no boteco do Diegão pra nós fazer fazer César Menotti e cosplay da César Menotti. Nos comentários do Twitter dele, isso que eu vi. Ah, até lá, foi que eu falei. Essas aqui é tudo de sorte, essas de aposta aqui é tudo de sorte. Essa aqui você perde, ó. Por isso que essa aqui, se você não conseguir fazer, né, matar efetivamente, você perde, né? Você tem que fazer isso. Pegar o nível mapa de respeito, tranquilo. 6 estrelas de procurar, tranquilo. Sex appeal também é tranquilo. Essa aqui é tranquilo também, dominar todas as propriedades, território, gangues e ter 1 milhão. Isso aqui é tranquilo, só não é rápido, mas é tranquilo. 100% do jogo, né? Demorar. Inicia um novo jogo após concluir 100% em um arquivo. Nossa. E tem essas secretas que são perdíveis. São perdíveis. São perdíveis. Vou comer um pastelzinho. Não é muito difícil, não. Não é difícil fazer um 1000G, não. Só não é rápido.
Um pastel que eu devorava agora, ó. Oh. Só um? Uns três, né? No mínimo. Tô fazendo a missão da Catalina, chave errada, Catalina. Tem umas chatinhas da Catalina. É que então é essas missões do GTA que tudo você tem uns macetezinhos pra fazer elas mais rápido, né? Tem uns macetezinhos pra fazer. É o jeitinho. É igual as proezas do Forza, tudo tem um jeitinho, tem que ver. O que esse cara tem aqui? Não lembro o que ele tem. Não. Nah, maybe I'll catch you later. Didn't think you were. Ah? Entrou com estilo, ó. O do 100% mais chato é as conchinhas. As conchinhas ali que é chato. As conchinhas que é chato. Nossa, olha. Pegada fogo, bicho. Nossa, a moto virou e explodiu. Tá tão fácil assim? Sabia que tava tão fácil explodir? Eu não tô com spray, né? Não tô com spray aqui. Nossa, com spray. É um carro lowrider? Não era o Rider. Ele era o Rider? Isso eu acho que é. Ele eu acho que era o Lowrider. Será que é? Ou não? Quanto? 10 milzão. 10 milão. 10 milão. Tic-tic-tic-tic-tic. Empurra a mãe, ó. Empurra a mãe. Wanted to get in the carpool lane. Oh, yeah? Yeah, man, just cool out, homie. Just chill. Your cousin coming here from Mexico. Yeah, me and her go way back. Way back. Ah, Smoke, you full of shit. Fazer essa missãozinha aqui, depois vou preparar pra ver o evento da Xbox de 20 anos. Ver o que vai ter de bar. Ok. Vai ver ao vivo, sim.
A gente corre, hein? Tá lendo, hein? Your eye broke or something? Let's go, bitch. Aê, Tom. Era só isso? Só isso, tudo isso. Ah, pelo amor de Deus. You don't need to act hard, homie. Corrego sangue, é? Corrego Prime, Bits. Aí não tá me... Tá com o microfone fechado. Here's a real funky concept. War, famine, constipation. It could all be cured with one thing. Classic hip-hop. In the ancient scrolls of hip-hop, which are in the library. If any of you ignorant fools actually visit one, it says there will be two. And it will be Rob Bass and DJ Easy Rock coming right at you. E esse N que não fica, não vai contra ele, nunca vem. Deixa eu ver aqui. Já volto aí, dois minutinhos. Como você sabe? Como você sabe que a musiquinha de filme adulto? Deixa eu editar aqui. Ó, e como você... Fala, produção. Hã? Ah, pra quê? Hã? Pra quê? Então pega. Pode pegar. Quem sabe a gente ouviu, galera. Quem sabe a gente ouviu.
só esperar. Vocês vão terminar de comer meu frango aqui? O que será que vai vir de bom? Será que vai vir alguma coisa boa? Eu acho que não. Seria bom pra você? Deixa eu pensar. Mais jogos na retro? Mais jogos na retro seria da hora. Aumentar o catalogueiro da retro. Eu queria muito algo do Perfect Dark ou do Redfall, mas duvido. Perfect Dark, será? Ah, Perfect Dark pra mim, falar a verdade, Perfect Dark não é uma coisa que eu curto tanto, mas pode ser gente que gosta, né? Tomara que tenha alguma coisa. Mas a Microsoft falou que não vai ter nada de novo, assim. Nada de coisas, assim, novidades. Mas eu acho que como é, né, celebração de 20 anos da Microsoft. Na baixada no som aqui, velho. Como eu acho que é de 20 anos da Microsoft, eles vão fazer alguma coisa com em relação a todos esses 20 anos, tipo, que nem foi o caso da Retro. Algumas novidades na Retro. Umas novas edições de videogame, controles. Alguma coisa nova, talvez, no Game Pass. Não vai ter um grande anúncio assim. Nossa, tomara que tenha, né? Mas, segundo eles mesmos, não vai ter. Mas vamos aguardar. Quem sabe surpreender nós, beleza, irmão? Beazete, oi, eu não consegui ver o chat com o céu na bancada. Foi mal. Xiii, ô maravilha. Xiii. Já fosse melhor. Será que ela tá ao vivo? Será que ela tá ao vivo?